Parto do que não é, senão por mim. Corte do processo enquanto realização da existência em função do desejo de ser. Que ser que não eu. No ponto da questão, a ânsia latente de um encontro. O ruído me ensurdece, a claridade me cega, o movimento me excita. No domínio da questão, o surgimento de uma dúvida. Com a solução ordinária, a necessidade de ir além. Com a diversidade de caminhos, fora. Com o recorte feito, o enfrentamento. Nesta busca me perco em reflexões, encontro em teorias, discordo de afirmações e nego. Nada sei que não eu. Logo a partir de mim recomeço, revejo, reencontro. O que me é próprio construo, o que ainda não sei, investir. Cortar um algo sem saber o que me é tão perturbador quanto não ser. Criar um algo. E não saber o que é o caminho da descoberta. Do limite faz horizonte, do solo, poeira. O espaço é quadro, a imagem em movimento. Encontro vazio. Compreendo a consistência. Revelo meu desejo. Relativo a que tem caráter ou que serve como sim. Que é vácuo. Você é corpo. O corpo passa a ser sim. Livre d'image. Sim, a produção visual é um objeto para um corpo presente, um instrumento abstrait. Imagem como o símbolo de representação mental. Sim, a personagem é um corpo. Sim, a produção é
substantivo feminino, escanaragem de som, campo de reitimato, estruturação, retomada de sentido, os fenômenos como uma linguagem. Símbolo dos três registros adjetivos, que ela caracteriza um simbólico, que na quadra de valor do campo da pessoa, segmento significativo de uma intenção, etimologia latina, simbólico, não masculino, escrita por meio de um símbolo. O desejo de ser tem sujeito. No meu mais íntimo ser, busco vestígio do que me é estranho, outro ser, que não eu. Me pego procurando inexistente. Me encontro imaginando o impensável. Je dis trois sens.